Está no ar o programa Conversa com o Vice. Bom dia, Maranhão! E que o ano de 2022 venha com mais oportunidade de empregos, com mais renda e, acima de tudo, com muita saúde. Grande abraço a todos. ...2022 já chegou, com comida na mesa para os maranhenses. Comida na Mesa, um programa que veio para garantir a segurança alimentar. Nós vamos continuar esse programa Comida na Mesa, que a fome é grande e a gente precisa garantir essa segurança alimentar. Não só distribuindo a cesta básica, mas também o peixe, assim como o Vale Gás, ampliando a implantação de restaurantes populares. Só tinham 6 em São Luís. Hoje já estão 63 no Maranhão inteiro. A R$1 isso garante a segurança alimentar. De forma que eu estou muito feliz em saber que essas pessoas hoje vão ter o arroz, o feijão, o macarrão, o peixe, para que eles possam ter um final de semana agradável e com comida na barriga. É maranhense. É gente como a gente. Um 2022 com mais renda, menos dívida. O governo aprovou e sancionou agora a lei, regulamentando através de decreto, que permite criar dívida zero. Ou seja, cada pessoa endividada vai sentar com as empresas para negociar em até 5 anos o seu pagamento. A única oportunidade que achei foi essa, liquidar minha dívida, né, estar com meu nome em dias, que hoje em dia é muito importante. O consumidor maior de idade pode chegar aqui com o comprovante de renda, documentação básica, comprovante da dívida, que a gente vai conseguir fazer o cálculo do que aquilo que ele pode pagar, garantindo o mínimo existencial para poder ele negociar a dívida e sair com o problema solucionado. Outros estados têm executado, eu analisei junto com a senhora presidente do PROCON, com o senhor vice-governador Carlos Brandão, outros órgãos como a Defensoria, e chegamos à conclusão que era uma boa ideia para que houvesse negociação no que se refere a uma grave problemática nos lares brasileiros nesse momento de crise econômica, que é o superendividamento. E um ano com sonhos realizados. E aqui realizando o sonho do Dona Cotinha, que começou, né? E eu estou aqui firme e forte. Começou, foi desde o início, né? 80 anos. Aqui, 80 anos, né? Estou com 80 anos. Já está com 80, só vendendo Jussara 51. Não, eu cheguei aqui com 25 anos. É, 25 anos. Eu estou com 80 anos aqui. Que bom. Então, essa foi uma manhã muito agradável aqui no Maracanã, onde a gente fortalece a nossa cultura e realiza sonhos. Sonho com o da Cotinha, sonho com o da Maiara. De fortalecer essa festa da Jussara, que em breve essa obra está pronta, viu, Dona Cotinha? Em sua homenagem a todos que gostam de Jussara e todos que gostam dessa cultura da festa da Jussara. Bem-vindo 2022! Com comida na mesa, mais renda, Vale Gás, Bolsa Atleta, restaurantes populares e dignidade para o Maranhão. E com muita alegria! Então vale a pena agora a gente fazer a maior festa da Jussara. Mas verdade? É mesmo, eu tô aqui para compensar. Para compensar esses 2 anos. Para compensar isso. Para compensar 2 anos sem festa da Jussara. Vamos fazer uma festa grande. Uma festa grande, certo? Isso. É que antigamente a festa era festa. Maravilha. Tanto. Grande abraço, Cotinha. Opa! Deus lhe proteja. Muita saúde. A todos. Maranhão, Maranhão, berço de heróis. Até a próxima! Quando as irmãs os braços estenderem, foi com a glória fugir do teu semblante e sempre envolta na tua luz celeste. Pátria de heróis, tens caminhado avante. Sempre envolta na tua luz celeste, pátria de heróis, tens caminhado avante. Termina aqui o programa Conversa com o Vice.